Uma pequena correção. .43. Fusível aqui 5 amperes, 5 amperes, o de saída 10 amperes. Esse transistor aqui é controle de corrente, fonte de corrente constante é o MJ340. Fonte de corrente constante é o MJ340. E é controle de corrente, fonte de corrente constante é o MJ340. Não é, é MJ350. Obrigado ao colega que observou e avisou. Desculpa que eu não estou me recordando do seu nome, mas mandou uma mensagem comentando o erro e eu agradeço. O transistor MJE350, é um PNP. Ok, gente, muito obrigado. E um bom dia.